tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Então hoje a gente vai fazer a massa Play-Doh caseira. Então bora ao vídeo. Então para começar a gente vai precisar de óleo, água, sal e farinha de trigo. Para começar a gente vai precisar de 2 xícaras. Uma xícara de água, meia xícara de sal, um quarto de óleo, mexendo até dar o ponto da massinha Play-Doh. E se ficar muito mole, é para colocar um pouquinho a farinha de trigo. Mexendo igual o bolo. Então, meus amores, né? Olha a consistência que tá ficando muito lindo, né? Vamos ver depois que fica tudo pronto, né? Isso vai ficar uma loucura de lindo. Eu dou uma pausa no vídeo, aí eu durei 5 minutos mexendo, né? Aí depois não ficou no ponto da massa Play-Doh, então eu vou ir colocando pouquinho em pouquinho a farinha de trigo. Amores, eu coloquei mais uma xícara da farinha de trigo, então já tá quase ficando no ponto da massinha Play-Doh. Amores, eu fui colocando mais uma xícara porque não tava dando certo. Agora eu vou pegar, ai que loucura! Nossa Deus! Olha, meus amores, eu já sei que tá no ponto, olha. Eu pausei porque minha bunda tava falando muito alto. Olha que consistência. Amores, eu vou partir ela no meio porque ela ficou muito grande. Aí então eu vou usar o corante e o pozinho que diz que dá certo. Tá, meus amores? Porque tem muita gente na minha casa. Enquanto a minha bunda tá misturando a amarela, então eu misturo até com o corante. Ô, gente, uma dica, a gente vai pôr só um pouquinho pra testar, mas se você quiser, você coloca o tanto que você quiser. Agora eu vou pôr 25 gotas. Então, galera, o pozinho de suco, o meu não deu, vocês podem ver, então eu vou fazer com corante rosa. Gente, acabou. Então, olha como é que ficou a massinha Play-Doh. Legal, né, gente? Gente, por que acabou o negócio? Porque a Yasmin, do canal aqui, ela usou no outro vídeo da moeda. Então é isso, olha como é que ficou. Muito legal, né, gente? Não dá nem diferença. Não dá nem diferença da massa Play-Doh. Amores, então eu vou comprar mais corante e vou colocar. É da cor que eu quero. Então se inscreva no canal. Tchau, até o próximo vídeo. Dá seu like.